Troca tudo, Quires. Só nesta sexta e sábado, no Depósito do Quires, em Campinas. Conjunto box com molas a partir de R$398 à vista. Roupeiro 6 portas, 3 gavetas a partir de R$259 à vista. É pra trocar tudo. Tem refrigeradores, fogões e lavadoras com IPI reduzido. Refrigerador com IPI reduzido a partir de R$698 à vista. Só nesta sexta e sábado, no Depósito do Quires, em Campinas. É pra trocar tudo. Troca tudo.